Galerinha do YouTube, beleza? TG Craft aqui com mais um vídeo. Bom, galera, dessa vez estamos aqui com mais um vídeo de Minecraft, né? Estamos aqui com o nosso terceiro episódio da nossa série de The Walking Craft, né, pessoal? E bom, galera, vocês já sabem, né? Eu preciso muito da ajuda de vocês aí. Por favor, dê um like aí no vídeo, se inscreva no canal aqui do Tom, pra estar me ajudando aqui na divulgação, tá, pessoal? Comentem aí também, né, pessoal, o que vocês estão achando. É só isso e vamos prosseguir aqui. Bom, pessoal, eu fiz uma escadinha aqui, né, pra poder subir aqui no telhado da minha base. Beleza, pessoal, hoje o objetivo aqui será deixar a base um pouco mais segura, né? Eu tô pensando em abrir aquela porta ali e fazer tipo um buraco na frente dela pra quando eu estiver correndo, porque tipo, eu percebi que o zumbi não consegue pular. Aí quando eu estiver correndo, né, de algum lugar assim, vindo de algum lugar, com o zumbi atrás de mim, aí eu vou, pulo aqui dentro. Aí eles caem no buraco, né? Mas agora o ruim vai ser se eu errar, né? Se eu pular ali, eu caio dentro do buraco. Aí tô lascado. Mas beleza. Mas eu acho que isso vai ser melhor, né? Do que ficar tirando e colocando bloco direto. Beleza. Vou fazer aqui uma pá, né? Pegar madeira aqui, fazer um stick. Só tem uma aqui. Aqui já tem pedra aqui já. A gente precisa de duas sticks. Beleza, fizemos quatro aqui. Duas, coloco uma cobblestone aqui, beleza, fizemos uma pá. Agora vamos guardar nossas coisas aqui no baú. Beleza, tá guardado. Só isso, beleza. Tô com 20% de água. Ah, pessoal, depois a gente tem que fazer uma fonte de água também. Infinita pra poder encher o cantil. Eu vou beber aqui só pra não esquecer depois. Vou beber a Coca-Cola. Aqui, pode ver que encheu mais 19% de água, tá? 20%. Aí 39%. E beleza. Vamos descer aqui, né? Agora aqui a gente tem que ter muito cuidado, pessoal, com esses zumbis aqui. Ah, meu Deus, eu tenho que fazer um esquema aqui. Pera aí. Vou tentar ser rápido. Calma aí, tem um zumbi aqui. Tem um aqui. Droga. O risco vai ser se eu quebrar esse aqui, ele vira. Isso que eu tava com medo de acontecer. Ah, não. Morre, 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 morre. Não, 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 não. Isso que eu tava com medo de acontecer. É, beleza, né? A gente já voltamos aqui à nossa base. Pô, que droga, velho. Eu morri. Isso que eu tava com medo de acontecer. A gente pode pegar as coisas aqui, né? Cadê a pistola? Cadê a pistola? Vou pegar aqui a pistola. Caramba, cadê a pistola? Ah, acho que eu vou fazer uma espada aqui mesmo. Fazer outra espada. Caramba, pela primeira vez a gente morreu, pessoal. Isso que eu tava com medo. Dei molinha agora. Ah, beleza, vamos ali embaixo matar eles, né? A outra tá querendo subir aqui. Caramba. Ah, não, não deu não. Vou matar ele aqui. Beleza, aqui a gente já pode matar. Beleza. Agora a gente pode pegar... Não! Tem outro! Beleza, conseguimos aqui. Agora a gente pega nossas coisas aqui de volta, né? E o portão lá tá aberto aqui, ó. Pra... Ai, que droga! Outro! Caramba, tem um monte deles entrando, velho. Fechar aquele portão lá. Droga. Beleza. Beleza, vamos ali fechar aquele portão. Droga, velho. Droga, droga, droga.
Não! Beleza, conseguimos fechar, né? Caramba, eu dei muito mole, velho. O ruim é que eu perdi um pouco da minha humanidade, né? Que eu tinha. É, pessoal, pela primeira vez nós morremos aqui, né? E, caramba, cadê a armadura? Ué, não dropou, não? Caramba, isso aqui era pra ser o corpo do meu personagem, né? Só que tá meio bugado, tem outro personagem aqui. Mas beleza. Caramba, pessoal. Agora a gente tem que ter muito cuidado pra não acontecer a mesma coisa. Acho que vou tentar fazer outro esquema aqui. Tá, meu, vou lá em cima, vou ver se tem alguma outra armadura lá. Pegar outra armadura. É, tem Dr. Clothing. Será que protege alguma coisa? Não, não faz diferença nenhuma, então não vou usar isso. Prefiro ficar com a minha skin. Beleza. Brain Ruby Clothing. Acho que isso aqui é o. É, o coisa do mago. É, beleza. Pelo menos isso aqui protege dois pontos, né? Beleza. Ah, vamos lá. Caramba, pessoal. Primeiro tinha que eliminar todos esses zumbis aqui, né? Ou então posso atrair eles pra um outro lugar. Ou então. Caramba. Não, vou fazer o seguinte. Eu vou sair daqui já. De novo. Caramba. Mata, mata, mata. Você não vai matar essa vez, não. Ah, cara. Tudo sob controle. Agora só vamos dar papá. Cavar aqui. Beleza. Quem tipo pode cavar, eles não entram. Beleza, vamos aqui pro cantinho. Ele não consegue alcançar. Tá vendo, pessoal? Ele não consegue pular. Beleza, né? Tô dominando a nossa areazinha aqui. De boa. Tirar esse zumbi dali, né? Vou atirar mais bloco aqui. Beleza, só pra garantir mesmo. É, beleza. Tirar aqueles ali. Ah, beleza. Estamos conseguindo, pessoal. Calma aí. Deixa eu tirar esse bloco daqui. Beleza, agora a gente pode colocar de volta aqueles ali. Não. Poxa, tô sem bloco. Beleza. Pegar esse aqui, né? Que o zumbi dropou. Beleza. Agora a gente precisa de mais bloco. Vamos pegar os blocos aqui de areia. Aqui na base mesmo. Não dá bastante. Ah, não. Acho que tem lá no baú. É, eu vou pegar os blocos que tá ali no baú. Pra poder usar aqui. Bloco de areia. Beleza, tem. Guardar esse aqui e pegar o bloco. Beleza, né? A gente pode descer aqui. E colocar esse bloco aqui de volta. Opa! Caramba! Se eu caísse no buraco, ele já ia atrás de mim. Aí já até tem um trouxa aqui que já. Já chegou no baú já. É, beleza. Nossa, não subi aqui não, cara. Sai. Acho melhor matar ele logo, porque. Sei lá, vai que ele tira dano meu, tira vida. Aí dá ruim, filho. Mas beleza. Beleza, agora já é um pouco mais seguro, né? Que ótimo que ele não consegue pular. Opa, aqui eu não posso colocar o bloco, senão um deles pode vir aqui e me atacar. Beleza. Vou ficar fazendo isso, né? Não, tem que tirar esse aqui, sempre me esqueço. Tem que tirar assim, posso colocar os blocos aqui de volta. Beleza, aqui. Aí eu vou tirando. Vou tirando desse lado aqui. Beleza. Não, vou tirar daqui também pra. Só pra garantir. Beleza. Assim. Beleza aqui. Será que ele consegue pular? Ah, vou arriscar não, vou tirar esse bloco daqui. Beleza, conseguimos. Isso. Agora vamos fazer a mesma coisa do outro lado, né? Tem que tirar o bloco dos dois lados mesmo, que pode aparecer um zumbi do nada. E aproveitar que eu tô construindo isso aqui e pode vir me atacar. Aqui, né? Aí sempre que chegar um bloco assim, pode tirar. Bom, eu tô em plano de fazer isso na base toda, né? Ao redor da base. Só que agora não vai dar. A gente ainda tem que achar mais suprimentos. Vou deixar isso pra depois. Beleza, deixar assim.
É, beleza. Acho que aqui já tá bom já. Sim, bastante bloco já. Opa. Sim, né? Aqui a gente já pode tirar esse bloco aqui porque eu não vou conseguir de jeito nenhum subir aqui. É, não vou conseguir passar aqui, né? Seria bom se eu tirasse mais bloco aqui. Não, mas não. Vou assim mesmo pra ficar mais fácil de eu pular aqui. Beleza, pessoal. Conseguimos aqui, né? Já deixei minha reflexão um pouco mais de segurança. E, pessoal, só pra garantir, eu vou colocar uma porta aqui também, né? Aqui na entrada da base. Pra garantir mesmo que não vai entrar. Beleza? Vou colocar essas areias aqui de volta. Beleza, vou fazer umas portas aqui. Beleza, acho que vou colocar uma portinha. Calma aí, vou fazer de madeira mesmo. A gente podia achar ferro também, né? Pra fazer aquelas portas de ferro. Aí, beleza. Primeiro eu vou dormir aqui. Ai, beleza. Vai logo. Bom, amanheceu aqui, né? Agora a gente pode vir aqui. Tá, vou ver se tem mais madeira aqui. Tem mais madeira aqui. Depois tem que sair pra pegar mais madeira. Fazer uma portinha aqui. Não, pessoal, eu tô pensando aqui, ó. Acho que não vou fazer a porta. Deixar essa madeira aqui guardada. Acho que não vai precisar da porta, não. É, beleza. Ah, pode vir aqui, né? Acho que eu vou tentar achar mais recursos. Pra gente poder sobreviver. É, beleza. Agora eu vou pegar esse bloco aqui, né? Rápido, porque se cair um zumbi aqui junto comigo já era. Dá ruim. Aqui, beleza. Vou colocar o bloco aqui de volta e voltar pra base. Beleza? A gente pode vir aqui, eu vou guardar esse bloco de areia aqui, né? Que vai que eu preciso pra alguma coisa. Areia aqui no baú. Vou guardar tudo não, vou levar alguns comigo. Beleza. Aí, tá guardado. Guardar algumas dessas carnes podres também. Apesar de todas. Pô, eu acho que eu vou guardar areia, vou levar só isso aqui mesmo. Beleza. Vou guardar esse aqui também. Só vou ficar com meus itens mais importantes aqui mesmo. Essa picareta acho que eu posso guardar também. Aqui, e beleza, pessoal. Ah, tem um zumbi ali já, né? Acho que é que eu vou sair pra caçar mais, pra ver se eu consigo mais recursos. Eu queria a armadura do Desert Cloud, né? Pra proteger mais. Que enche quase toda a barra de... É, aquela barrinha ali de segurança. Aí fica melhor, né? Tá, eu vou sair pra pegar mais recurso. Eu vou levar essas espadas. Deixa eu ver se tem mais coisa aqui. É, eu tinha que pegar alguma coisa, machado, stick, porque essas espadas aqui não são tão boas quanto as outras não. Quanto as outras ferramentas não, beleza. Temos 100% de sangue, com 47% de água, matamos 9 zumbis. Humanidade está 225. Beleza. Tá indo bem, eu dei um mole, eu morri ali. Mas tudo bem, né? Dentro da minha própria base eu morri. Mole. Sim, eu achei isso muito engraçado. Mas beleza. Vamos comer a carne podre aqui, né? Pra encher. Poder encher a vida. A gente deu sorte que não infectou até agora. Beleza, agora infectou, mas tudo bem. Pelo menos tá enchendo a nossa barra de vida. E nós temos aqui a pistola, né? Com pente também. Pra emergência. O ruim, pessoal, é que esse tipo, se a gente vir aqui e dar um tiro com a pistola, aí atrai todos os zumbis da região. O único ruim é esse. Mas em caso de emergência, fazer o quê, né? Beleza, já tô vendo que tem um item ali já. Deve ter mais itens por aí. E eu vou pra lá. Só que com cuidado pro zumbi não me pegar. Isso aí. Beleza, vamos colocar nossos recursos aqui. Beleza, tô com a pistola aqui em mão já. Tem duas espadas na metade ainda, não vai quebrar tão cedo. E beleza. Vou correr aqui. Pulei, agora eu vou ter que se agir. Já caiu um zumbi ali burro pra caramba. Vou pegar o item que tá aqui. Opa! Mais munição pra pistola, beleza. Que ótimo. O que é isso aqui? Opa, outro cantil. Já tem um zumbi aqui me atacando já. Vamos se afastar um pouco deles. Eu vou voltar pra lá porque eu sei que tem mais itens lá. Vou tentar fazer eles cair aqui no buraco. Ai caramba, quase eu acho que ia cair, velho. Beleza. Seus idiotas.
Beleza, tem esse buraco agora, a gente vai ficar ali. Vamos matar esse aqui, né? Beleza, matamos ele. Beleza. Vamos pegar esses itens aqui. Dirt Rag, boa pessoal, isso aqui serve pra, como bandage também. Vamos matar um pouco de zumbi aqui pra ele dropar carne podre, né? Não, agora não. Vamos correr aqui um pouco, né? E vamos continuar aqui a procura de suprimentos. Beleza. Vamos correr aqui. Não, acho que primeiro eu vou pra casa. Vou guardar esses itens aqui, que vai que eu morro, né? Aí eu vou perder um cantil e munição. Ah, vou vir por aqui, já tô atraindo todos os zumbis da região já. Vou correr aqui, a nossa base tá logo ali na frente. Beleza, estamos chegando. Mas pessoal, eu achei muito bom essa armadilha aqui que eu fiz. Muito bem elaborada, aí vem um monte de zumbi atrás e ele já cai tudo aqui embaixo já. O zumbi tá sangrando ali. Engraçado, mas beleza. Tá, agora vamos colocar nossos itens aqui, né? No baú. Eu não sei o que é esse aqui, bipolar. Dirt Rag serve como bandage da pessoa, quando a gente começar a sangrar. Munição pra M9. Acho que a M9 é essa que eu tô. Não. Ah, não, né? Essa não. É a outra que tá aqui dentro do baú. Beleza, vamos guardar aqui, né? Vou guardar esse aqui. Bipolar. Beleza. Deixa eu guardar. Beber água que tá nesse cantinho aqui, né? É. Ah, foi quase pra 100%. Beleza, agora eu vou guardar o cantil ali, né? E bora lá, pessoal. Continuar agachando suprimentos. Beleza, né? Vou comer mais carne podre aqui. Pra gente poder... ver o personagem parar de correr, né? E é isso, vambora. Vamos lá, vamos lá. Caramba, vamos correr, vamos correr. Vamos correr sem parar, né? Porque aqui se... se correr o bicho pega, se ficar o bicho come. É isso, né? Mas pelo menos correndo a gente tem um pouco mais de chance de sobreviver. Beleza. Vamos ver o tanto que tem atrás. Nossa, tem bastante. Beleza, né? Aqui tem mais madeira. Eu acho que eu vou aproveitar e pegar um pouco mais de madeira aqui também. Droga. Tem zumbi vindo pra cá. Ai, droga, droga, droga. Droga, eu tô subindo. Sai. Sai, zumbi, sai. Sai, sai, zumbi, sai. Sai, sai, sai. Caramba, eles estão conseguindo subir aqui, velho. Ai, droga, ai, droga, droga, droga. Droga, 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 droga. Droga, minha espada quebrou, velho. Droga, droga, droga. Aí, não dropou a carne podre. Beleza, matei todos eles. Agora eu vou pegar minha madeira aqui, né? Pra casa precisa. Poxa, velho, dei mole, devia ter trocado uma picareta também. Tem um zumbi ali me marcando já. Ah, caramba, tenho que usar a espada também tá quebrando. Não vai dar. Beleza, consegui matar ele. Vamos pegar mais madeira aqui. Beleza, vou pegar mais um pouco mais aqui. Ih, caiu lá embaixo. Me dei mal, mas tudo bem. Vamos pegar essa daqui, né? Ai, caramba. Consegui aqui pegar. Caramba, tem um zumbi ali. Ah, cai lá embaixo. Ah, não vai pegar não, filho. Opa, caramba. Aí, beleza. Vamos pegar mais aqui, né? A madeira. Beleza, vou comer essa carne podre aqui pra não me atrapalhar na hora de eu correr. Ai, caramba. Acho que ele vai conseguir subir aqui, velho. Acho que não. Se ele é burro pra caramba. Não, burro é o caramba. Esses bichos são espertos pra caramba. Aqui consegui, beleza. Beleza, agora eu meto o pé daqui. Aí tem uma base ali. Vou pular aqui com cuidado. Tem uns bichos aqui pela região. Pode parar de correr não, filho. Correr, correr. Corra, morro. Ah, com a comida ali. Ai, caramba, não vai dar pra pegar. Vamos morrer. Corre, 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 sem parar. Caramba, tá acumulando noção aqui, já tô ouvindo já. Caramba, droga, é um abismo. Droga, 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 vou ter que descer por aqui.
Caramba, se, o ruim é que se eu cair de lugar alto assim, eu posso quebrar a perna, velho. Quase que eu caio ali. Mas beleza. Continuar aqui em frente, né? Caramba. Tem bastante por aqui, velho. Mas beleza. Vamos aqui pelo canto. Já tem zumbi aqui também, meu Deus do céu. Aonde vai ter zumbi, velho? Nenhum lugar que não tenha. Eu acho que não. Ah, acho que na floresta spawna mesmo zumbi. Caramba. Tem item aqui já. Caramba, eu não pensei disso. Pô, play, velho. Tá de sacanagem, play. Mas beleza, vou correr aqui pela floresta que tem mais chance de despistar eles. E é isso. Ficou mata zumbi, que vai conseguir carne podre, né? Pra poder correr. Caramba, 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 tô atrás dele, atrás dele. Meu Deus do céu. Meu Deus, não, vou morrer, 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 morrer. Vou morrer. Ah, não. Ah, não vou morrer aqui não, velho. Não vou morrer tão cedo. Droga. Caramba, pessoal, engano, nosso nível de fome tá baixo, droga. Ah, pessoal, eu tava com medo disso, velho. Caramba. Ainda tem mais zumbi atrás da gente. Caramba, que droga, velho. Maluco, ah não, a gente vai morrer, velho. Ah, não tem mais jeito, caramba. Caramba, eu tenho que achar água. Caramba, velho, vai ter que entrar aqui. Vai entrar. Não! A gente morreu, pessoal, caramba. Que droga, velho. Não, mas isso aí é brincadeira, porque eu já tinha colocado o bloco ali já, velho. Caramba, que sacanagem. Pô, perdemos nossa pistola. Mas tudo bem, pelo menos ela tá vazia, né? Eu não tinha levado tanta coisa, tá vendo, pessoal? Por isso que eu não gosto de levar tantas coisas comigo, pra não dar esse problema, pra caso eu morrer e não perder tudo. Bom, eu vou dormir aqui, né? Cara, que droga, velho, perdi minha pistola. Ah, mas tudo bem, eu tenho a M9 ali ainda. Bom. Caramba, eu vou... Deixa eu ver aqui minhas coisas. É, agora eu vou ter que andar com ela. Agora eu vou ter que andar com a outra pistola, né? KM9. Eu tenho um pente dela aqui também. Vou levar ela comigo. Cadê? Eu acho que tá no outro baú o pente. Caramba, velho. Eu dei muito mole. É também porque eu deixei a barra de fome ficar baixa. E eu não tinha mais nada pra comer também. Eu não conseguia correr. Mas tudo bem, pessoal. Bom, pessoal. Eu acho que eu vou finalizar o vídeo por aqui, tá? Se você gostar, já sabe, like aí, se inscreve no canal, tá? Pra estar me ajudando aqui na divulgação. É, comentem aí, favoritem aí, tá, pessoal? Pra mim continuar trazendo mais episódios dessa incrível série. É só isso, pessoal. Muito obrigado por ter assistido o vídeo. E até a próxima. Valeu. Fui!